para almoçar. Vou pegar aqui o trem que vai lá para Sertânia. Tá no momento 1982 rodado. Acabou de abastecer aqui em Monteiro. E nosso destino final, que é João Pessoa, tá dando aqui em torno de 378. Isso já no apartamento. A gente vai pegar aqui na Paraíba, Monteiro, Sumé. Aquela região ali. Vai lá para a cidade do Edilho, que é Abitacá. Passa bem na entrada lá no trevo que vai para a cidade dele.